Aprenda a consertar microscópios ópticos e compostos. Vamos lá. Em todas as óticas que nós abrimos, todas, sem nenhuma exceção, as rodlens estavam trocadas. É? Alguns casos, observa bem, alguns casos, essas rodlens apareciam de forma diferente. Aprenda a consertar endoscópios flexíveis e semiflexíveis. É, como assim, de forma diferente? Umas amarelas, outras muito brancas, muito claras, né? E todas elas com tamanhos diferentes. Aprenda a consertar óticas rígidas e semirrígidas cirúrgicas. Diferentes, todas, a maioria vinha com tamanhos diferentes. Uma rod lens grande, uma rod lens com uma lente, outra rod lens com duas lentes. Aprenda a consertar peças de mão, Randpiece. Outra rod lens sem lentes. Isto, como que é feito esse tipo de trâmite? O indivíduo que deve ser único deve ter feito, deve não, absoluta certeza. É? Provo com causa. ONG-CPMA, Organização Não Governamental, Centro Profissionalizante de Mão Amiga, através dos vídeos que nós fizemos. Espaçadores você pode ter de diversos tamanhos, mas rodless é um tamanho único. Toda ótica que vem de fábrica, se ela tem 0,22 milímetros, é 0,22. Escola única com cursos únicos no Brasil. Aliás, 22 milímetros é 22. Nós encontramos de 22, de 21,9, 21,5. Por que que o indivíduo faz isso? Porque ele não tem as rodless, ou ele tem uma sucata violenta, põe da sucata dele até aparecer uma imagem que nunca vai ser nítida. Nunca. Aí essa rodless vai para outra empresa, essa ótica vai para outra empresa, e o técnico, por falta de experiência, fica se matando na bancada. Foi o que eu passei para os meninos. Não adianta que essa ótica nunca vai ser 100% nítida. Por sermos organização não governamental, de vez em quando fazemos parcerias aos quais reduz o valor do curso a 50% off. Nunca vai ser 100% nítida como veio de fábrica. Só tem um jeito. Tem três rodelés diferentes, mesmo estando boas, você vai tirar essas rodelés diferentes e vai fazer o pedido de três rodelés boas e guarda essas três rodelés diferentes. Agora, como controlar isto? O indivíduo que vai fazer compras, né, ele vai ter que ser categórico, direto e reto. Não pode ter amizadinha com a técnica. Ele tem que ser do administrativo. Né? Eu sempre falo e sempre aviso, não misture as bolas. Administração é administração, diretoria é diretoria, compras é compras, vendas é venda, parte financeira é parte financeira. Nenhuma deve dar amizade a outra. São setores diferentes, obviamente que não são inimigos, mas são setores diferentes. Aproveite a grande promoção de 50% de desconto e profissionalize-se. Ou não pode ter almocinho junto, final de semana, senão dá BO. Então, todas essas óticas, qual a solução? Gradativamente, vai se pegando essas óticas, limpa, conserta, troca as que estão quebradas, manda para o cliente. O cliente vai reclamar, se caso ele reclamar pela uma segunda vez que não está nítida, aí você vai ter que processar essas rodelés. Trocar todas as rodelés que estejam em tamanhos diferentes e colocar no tamanho padrão. E como que eu sei qual é o tamanho padrão? Eu já ensinei isso para os meninos. Agora, com quatro categorias para você aprender. Aulas presenciais, o aluno se deslocando até a escola. Aulas in loco, o professor indo até a empresa. Aulas apenas apostiladas ou aulas através do nosso sistema EAD, plataforma interativa, sala de aula virtual. 2 centímetros, obviamente que você vai calcular esse espaço. Como calcular?
soma-se todas as medidas dos espaçadores, soma todos os espaçadores, né? Está aqui os espaçadores, está aqui os espaçadores, todos os espaçadores, você somando tudo, subtrai pelo comprimento do tubo ótico, subtrai pelo comprimento do tubo ótico, você vai saber quantas rodelés vão caber dentro do tubo, ok? Se ela tem 22 centímetros, você somando todos os espaçadores, der 10 centímetros, vai sobrar 12 centímetros. Então, 12 centímetros você vai dividir pelos tipos e comprimentos de rodelés. Quantas rodelés tem? Ah, tem 2 centímetros cada uma. Sobrou 12 centímetros? Então, serão 6 rodelés. É assim que é feito o cálculo de todas as rodelés, subtraindo-se pelos espaçadores em relação ao comprimento do tubo óptico. Ok? Esta é uma dica a qual você, o senhor, tem que estar por dentro e o seu setor de compras de rodelés. O setor de compras, eu quero 5 rodelés, então me dê 5 rodelés quebradas. Ah, não tinha nenhuma rodelés dentro, estava faltando. Me manda o vídeo. Fechou. Seco, duro, curto e correto. Esta é a finalidade desse vídeo.